Primeiro Livro das Crônicas, capítulo 15. Para o seu próprio uso, Davi construiu casas na cidade de Davi. Também preparou um lugar para a Arca da Aliança de Deus e armou uma barraca para ela. Então disse: somente levitas podem carregar a Arca da Aliança, porque foram eles que o Senhor Deus escolheu a fim de carregá-la e para servi-lo para sempre. Então Davi chamou todo o povo de Israel a Jerusalém, a fim de trazer a Arca da Aliança para o lugar que ele havia preparado para ela. Em seguida, mandou buscar os descendentes de Arão e os levitas. Do grupo de famílias levitas de Coate, veio Uniel, chefiando 120 homens do seu grupo de famílias. Do grupo de famílias de Merari, veio Asaías, chefiando 220 homens. Do grupo de famílias de Gerson, veio Joel, chefiando 130. Do grupo de famílias de Elisafã, veio Semaías, chefiando 200. Do grupo de famílias de Hebron, veio Eliel, chefiando 80. E do grupo de famílias de Uziel, veio Aminadab, chefiando 112. Davi chamou os sacerdotes Zadok e Abiatar e os levitas Uriel, Asaías, Joel, Semaías, Eliel e Aminadab. Então disse aos levitas: vocês são os líderes dos grupos de famílias levitas. Purifiquem-se e purifiquem os seus irmãos levitas, para que possam trazer a Arca da Aliança do Senhor, o Deus de Israel, para o lugar que preparei para ela. Não foram vocês que a carregaram da primeira vez. E por isso o Senhor, nosso Deus, nos castigou por não o termos consultado como devíamos. Então os sacerdotes e os levitas se purificaram a fim de carregar a Arca da Aliança do Senhor, o Deus de Israel. Os levitas a carregaram nos ombros pelos cabos, como Deus havia mandado por meio de Moisés. Davi mandou que os líderes dos levitas nomeassem vários levitas para cantar e para tocar música alegre nas harpas e nas liras e com os pratos. Dos grupos de famílias de cantores, eles escolheram para tocar pratos de metal os seguintes homens: Emã, filho de Joel, o seu parente Asaf, filho de Berequias, e Etã, filho de Cuxaías, que era do grupo de famílias de Merari. Escolheram os levitas Zacarias, Jaaziel, Semiramote, Jeiel, Uni, Eliabe, Maaséias e Benaías para ajudá-los. Eles tocavam as harpas, que alcançavam notas altas. Para tocarem as liras, que alcançavam notas baixas, escolheram os seguintes levitas: Matitias, Elifereu, Micnéias, Asazias e os guardas do templo, Obed-Edom e Jeiel. Porque era entendido em música, Kenanias foi escolhido para dirigir os músicos levitas. Berequias e Eucana, junto com Obed-Edom e Jeias, foram escolhidos para serem os guardas da Arca da Aliança. Para tocarem trombeta em frente da arca, foram escolhidos os sacerdotes Sebanias, Josafá, Netanel, Amazai, Zacarias, Benaías e Eliézer. Então o rei Davi, os líderes de Israel e os comandantes militares foram até a casa de Obed-Edom buscar a Arca da Aliança e fizeram uma grande festa.
E como Deus estava ajudando os levitas que carregavam a arca, foram oferecidos em sacrifício 7 touros e 7 carneiros. Davi estava vestido com uma roupa feita do mais fino linho. Do mesmo jeito também estavam vestidos os músicos, Kenanias, que era o seu líder, e os levitas, que carregavam a arca. Davi usava ainda um manto sacerdotal feito de linho. E assim, todos os israelitas subiram até Jerusalém, acompanhando a arca com gritos de alegria, ao som de trombetas, de cornetas feitas de chifre de carneiro, de pratos e de música de harpas e liras. Quando a arca estava entrando na cidade, Mical, filha de Saul, olhou pela janela e viu o rei Davi dançando e pulando de alegria. Então sentiu desprezo por ele.